Lugar novo, novas esperanças. Será que eu consigo pegar um peixinho aqui? A gente vai descobrir junto. Fica na tua e eu fico na minha. Todo mundo sai bem feliz. Não vem não que você tem quase a minha altura. Dá pra você voltar e eu vou pescar pra lá? Obrigado. Que isso, velho. O bagulho tem 1,5 metro de altura. Tá louco? Olha que árvore sinistra. Eita, tem alguma coisa aqui. Será que tem uns croques aqui? Eu espero que não suba aqui, né? Tem que ficar de olho nessa água, filho. Chefão, aí tem crocodilo, tem alligator? Com toda certeza, meu irmão. O negócio não é saber se tem, o negócio é saber qual é o tamanho. Se é possível a gente se defender ou se não. Que tem, tem. O negócio é saber qual é o tamanho da pedrada. Rapaz, escapou. Foi o que eu disse. Perigo. Alligators e cobra nesta área. Mantenha fora da água. Ah, falei pra vocês. Tem um trio aqui. Eu acho que o alligator não chega aqui até aqui em cima. Se ele chegar, eu vejo ele antes, certo? Ou não também, né? Às vezes eu não vejo. Às vezes ele me arranca uma perna antes. Ah, perdi uma perna aqui, outra ali. Normal, né? Todo mundo perde uma perna. Ah, cara, eu achei que era um peixe. Peguei um alligator, velho. Eu achei que era um peixe. Soltou, ainda bem, corno. Arrancou meu anzol, ó. Sei lá se é ele também. Eu acho que é um alligator, né? Talvez seja um peixe. E eu tô na viagem. Vou ter que ir lá trocar a isca. Disso eu sei. Sei que bateu em cima na água. Não sei se é um peixe, não sei se é um alligator. Eu vi, assim, bastante movimento ali. Eu falei, vou jogar ali. Tá batendo muito. Agora eu fiquei na dúvida. Eita, pega! Que isso? Que isso? Ah, é um alligator mesmo, velho, ó. Caramba, velho. Aí, ó. Aí, ainda bem, soltou. Olha, comeu minha isca, ó, que corno. Olha isso. Não, cara, você vai me devolver minha isca. Vai voltar aqui. Não corre não, corno. Vazou com a minha isca, cara. Porra, nós ia sair no Tupper C, cara. Comeu, cara. O bom é que aquela isca ali, ela é literalmente comestível, né? Ela é feita com, acho que é celulose, sei lá, que os caras estavam me contando. Desse tamanhozinho assim, ó, daqui assim no meu corpo, ó. Isso aí não arranca braço não, filho. No máximo um dedinho. Até ele coisar, eu já grudei nele pelo meio e arranquei minha isca de volta. Mudar de lugar pra mim não ter que ver a cara dele de novo. Ver se não tem nenhum aí, pra mim não perder minha isquinha. Eita, pega! Que isso? É um peixe? Que isso? Agora eu vou trazer, lagartixa. Eu vou te comer. Fazer um frito de você, lagamão de ser besta. Não vai fugir, não. Frito de alligator. Aê, escapou. Vai embora. Lagartixa gorda. Vai estar lotado também. Porra, eu já vi isso atacar na superfície. Agora na meia água, nunca tinha visto. Olha o tempo como fechou, cara. Até o óculos tá escuro, cara. Pra cá ainda tá limpo, mas tá vindo uma nuvona aí. Agora pra lá, olha isso. Cena de filme, fi. Se tu soubesse o quanto eu aqui te amo. Acabei vindo em outro lugar e olha... Olha que lagoa incrível, cara. Eu acho que agora dá pra pegar um peixinho. Ai, eu tenho que pegar um peixe aqui. Peixe gosta desses lombriguinhos? Vou pegar um peixe agora, ó. Fico olhando. Vai olhando. Então, tudo isso aqui é rio natural. Tem um passarinho ali, ó. Eita. Para
de chorar, pai. Peguei um. Depois de um tempão, já tá à noite já. Ah, peguei um. Olha, um black bass de tamanho bom, hein? Ui, virou frito. Que peixe de tamanho ótimo. Troquei de isca, ó, botei uma lombriguinha. Tá bem escuro já, porque já tava escuro, na verdade, né? Quando eu cheguei, agora tá mais escuro ainda. Ó. Oh, meu peixe querendo ir pra água. Não vai pra água, não. Se for pra água, eu vou comer o quê, cara? Ó a fome da gota, bicho. Um excelente peixe. Eu trouxe a iluminação porque eu vou fritar agora à noite. Olha isso como tá o tempo. Cara, que lugar incrível, velho. Que lugar incrível. A luz do carro parece forte, né? Eu botei meu LED aqui, ó. Meu Deus, 5 mil lumes. Ó, vou apagar. Agora eu vou acender. Ó, sal do carro. Ele vem e cobre do carro. Vou fazer aqui, ó. Cara, que lugar lindo, né, velho? Não sei, meu banquete eu não fico. Aqui é um local que eu nem sei se pode fazer fogo. Então o que eu vou fazer é um fogo bem pequenininho. Vou montar pra vocês verem, ó. Eu posso vir aqui e usar esse aqui como colocar uma frigideira, alguma coisa, né? Ou eu posso vir com a gradinha aqui, ó, e fazer uma mini grelha. Uma mini grelha. Tem algumas brasas aqui, alguns carvãozinhos. Fazer isso, o fogo pegar e já era. Já era. Sabe uma coisa que eu não tinha reparado? Que eu tô sozinho no meio do nada. Muitos barulhos estranhos e não tem ninguém. Dá um medo? Dá, claro que dá um medo. Mas eu tenho Deus, né? Então, filho, bora fazer o peixe. Parou um carro aqui. Já peguei a melindrosa na mão, né? Se mata um urso, imagina. Não sei qual é que é, pô, tá maluco? Primeiro eu vou tirar essa. Ó. Ai, que beleza. Já contaminou com o cheiro maravilhoso tudo. Vou botar uma cebola também. Vamos virar pro outro lado. Pai, vai ter um barulho ali. Espero que nem um crocodilo me pegue aqui. Bom, eu acho que eu vou até ligar o carro, porque corre um risco dele subir esse pântano aqui e me pegar. Não é possível que ele seja tão rápido assim, a ponto de eu não conseguir ouvir ele. Pode ser que seja. Sai, mutico. Mutiqueira, chata. Quero fazer bem salgadinho esse. Puxa vida, esqueci o principal, hein? Ô, carambola azeda. E eu ainda saí de casa, hein? Falei, vou passar no mercado. É uma caçamba mesmo, viu? Ainda bem que aqui tem ele em pó. Senão eu tava lascado. Eita, fogareirinho tunado. Olha, rapaz, o bicho é bom mesmo, rapaz. Olha a braseira. Brinca. Nossa senhora, ele é muito forte. Nossa, não dá pra pegar mais nada ele não. E cabe dois pedaços, filho, brinca. Se bobear, eu ainda meto três aqui ainda, que eu sou desse, ó. Olha lá. Meu mini fogarote, filho. Que fogo quente, velho. Caraca, eu nunca vi um fogo tão quente. Ai. É tão quente que pega fogo, velho. Vocês não tá ligado a força desse fogo. Vou tirar toda a luz aqui pra vocês verem como que tá aqui, ó. Nossa senhora. Não tem nada, cara. Trem passando lá longe.
tô pensando em vir aqui bem de manhãzinha. Será que dá pra fazer uma pesca de caiaque aí? Aqui é um pântano, né? Então, sendo um pântano, automaticamente há muitos perigos nessa água. Só que, do contrário, por ser um pântano, tem muita biodiversidade, principalmente pra comer. Muita coisa pra comer. Pode ter até lagostinha aí, com toda certeza absoluta tem lagostinha aí, que é umas mini lagostinhas pequenininhas. Parece um camarãozinho pitu, só que patudo e mais curtinho. E elas são meio avermelhadas. Deve ter muita, muita, muita aí no meio dessa agueira que tem aí. Com certeza, aqui a gente tá num local de mais fácil acesso. Deve ter por meio do mato aí algum local que não dá nem pra chegar de barco, nada. Eu vi vários barquinhos pequenininhos de pequeno porte aqui pra 3, 4 pessoas no máximo, 2 pessoas. Aqui é interessante que um barquinho desse aqui você consegue até de graça, literalmente. Perfeito ou não é perfeito? Olha isso. Perfeito, pô. Nossa, o cheiro tá maravilhoso. Sabor também. Que peixe, hein, Vim? E aí, que tal o próximo com toda a família? Com certeza eles estarão. Hoje eu saí muito tarde. Como eu disse aí no começo do vídeo, nem sei se eu coloquei, mas hoje vai ter um furacão. Hoje não, amanhã na verdade. Vai ter um furacão aqui de escala alta, cara. Um furacão bem perigoso. Então eu falei, eu não posso deixar ele sem vídeo nesse final de semana todo. Por isso que eu gravei esse vídeo hoje e amanhã já tá no ar pra vocês, tá? Galerinha, eu vou finalizando esse vídeo. Agradeço de coração, agradeço o carinho pra quem ficou aí até agora. Não se esquece, likezinho importantíssimo. E é isso, forte abraço pra todos vocês. Fique na paz e lembre-se, é o chefão sempre, moleque. Valeu! I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go.